Não, tô lavando a beleza, galera. Bem-vindo ao canal. E hoje a gente tá na casa da minha prima. E o cachorro dela desapareceu aqui no meio dessa mata. E agora a gente vai procurar. Vamos entrar lá? Já vou entrar. Vamos entrar. Eita, olha o tamanho dessa mata. Oxi, não sei não. Já vai ser cada jogo. A gente vai usar muito dentro. Meu Deus do céu, fica lá. Ajuda a Samira. Então fica lá. Ah, eu não vou não, vou ficar aqui. Tchau. Vai pra vocês. Papai, eu tava caindo. Ei, ó, por aqui, ó, por aqui. Não, Lucas, deixa eu pra cá. Viu agora que a gente tava te seguindo? Bora pra acampar aqui um dia. A gente encontra num lugar que não tem mais. Olha aqui, mulher. Galerinha, essa floresta é muito assustadora. Mas, gente, a gente não tá achando o Ele fugiu, mas pera pra ver. É aquele cachorrinho pequenininho. Aqui, ó, tá vendo um negocinho cor de pele? É ele. É marrom. Sobe! Sobe! Vem! Dá pra gente subir? Gente, tem uma coisa preta ali. Meu Deus do céu. Gente, tem uma coisa preta ali. E? Vamos tentar subir o mais rápido. Ai, gente, então a gente tava com esses cachorros, perdemos na mata, nós vamos assim, porque eu sou corajoso. Opa, sobe! Ei, sobe! Sobe! Vem, Lucas, ele foge. Vem! Vamos lá. Vamos tentar. Ai, eu não consigo subir! Consegui! Pegar, pai! Gente, eu vi uma coisa preta.
muito do top. Ô pai, vai ter que deixar com o Toby. Ai, vem Toby. Dessa vez é... Gente, eu vi uma casa ali, parece ser da bruxa e deve estar cheia de poção com veneno. E a gente achou uma de casa de novo? Mais ou menos, a gente achou uma em casa ali. Eu sei, uma inspirada. É essa inspirada. Esse é muito bem, vamos? E o cachorro? Vocês acharam o cachorro? A gente achou, só que ele fugiu. Então depois ele volta sozinho. Galera, esse vídeo é real. Isso não é brincadeira, não. O cachorro se perdeu mesmo ali. É verdade? Gente, quase que a gente se perde. Oxe, é ali mesmo. Galera, esse foi o vídeo. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, chama o cachorro. Tchau, tchau. Fala aí, Mira, gostou? Você ficou com medo de se pegar na floresta? É que o cachorro vem comigo. Eu gostei do vídeo. E depois que a gente voltar,